Olá amigos obrigado por estar mais uma vez conosco para uma eh, apresentação mais de uh, eh, da nutrição hoje vamos a estar falando do do nosso tema 5 do quinto tema em nutrição e hoje vamos a falar das vitaminas e a uh, as vitaminas são umas substâncias que a indústria usa para ganhar muito dinheiro. E o problema é que todo o dinheiro que eles estão ganhando é, um, é um dinheiro praticamente perdido para nós, os que estamos gastando nas vitaminas. Porque eu acredito que não são necessárias as vitaminas. E uh, vamos a ver o que está sucedendo aqui para entender melhor, porque eu acredito que nunca deveríamos usar vitaminas. exceto se um tratamento que o um médico te está dando, eh, eles usam a vezes uh, terapias de, uh, de, com vitaminas, já é uma coisa diferente. Mas nós, como pessoas normais, nunca deveríamos usar vitaminas. Agora, em sua maior parte, as vitaminas se obtêm pelos alimentos, mas uns poucas se obtêm por outros meios. E isto aqui agora é muito importante, os outros meios por os que nós podemos obter vitaminas. Vemos aqui por exemplo, os microorganismos no intestino produzem vitamina K e B7, enquanto uma forma de vitamina D é sintetizada na pele com a ajuda da luz solar. Então, nós temos microorganismos no intestino. Que, pode, que tem a capacidade de produzir para nós certos tipos de vitaminas. Aqui temos a vitamina K e a B7, mas também produzem outra vitamina a mais. Depois vamos já falar disso. Agora são os microorganismos que estão produzindo estas vitaminas. Muitos de nós estamos comendo produtos de animal. Especialmente a galinha, que é uma das dos piores produtos de animal que nós podemos comer. Porque eu acredito que aqui no Brasil estão também produzindo as galinhas da mesma forma como se faz lá nos Estados Unidos. E se usa uma incrível quantidade de, de hormônios de crescimento para produzir uma galinha. É pronta para consumo em 6, 7, 8 semanas. E estes animais, como estão crescendo muito rapidamente, estão muito doentes, não tem nenhuma resistência contra doenças. E então a metade do que eles comem são puros antibióticos. Agora, se você está comendo uma peça da, da galinha, um peto, uma perna ou qualquer coisa galinha, então, esta está cheia de antibiótico. E comer galinha é igual como receber uma injeção de antibióticos. Então, alguns agora, possivelmente, estarão dizendo, bom, então, já quando tenho o próximo refrio, não vou ir ao médico a pedir uma injeção, senão vou comer simplesmente galinha. Bom, não, não vai trabalhar exatamente assim, mas vê o que faz estes antibióticos, os antibióticos são para matar fungos e bactérias. E que são os que produzem as vitaminas nos, nos nossos intestinos? Não são microorganismos que são bactérias e fungos? Se nós comemos este tipo de, de, de alimentos, então se morrem. Estas, estas bactérias e fungos e deixam de produzir vitamina as vitaminas necessárias para a nossa vida e para a nossa saúde assim que é muito perigoso e, e, e isso sou um fator de perigo que temos com comer, com comer uh, produtos de animal também a mesma situação temos com o leite no o queijo, normalmente está cheio de antibióticos também porque se usa muito antibióticos para eh, para eh, acrescentar a produção da leite nas vacas do gado então eh, assim que temos que ter cuidado para não eh, estragar a capacidade no nosso corpo de produzir eh, vitaminas também temos a a capacidade, ou não nós, mas nossa, nossa pele, tem a capacidade de produzir vitamina D. A vitamina D é produzida quando as, o sol pega na nossa pele, e uh, então com, uh, uh, a pele usa como matéria-prima, como uh, substância para produzir a vitamina D, usa colesterol. Assim que quando estamos recebendo um banho de sol, estamos reduzindo o colesterol também, estamos produzindo vitamina D. Muito bem, agora a nossa pele é inteligente. Ela sabe exatamente quanta vitamina D nós precisamos. Mas muita gente não querem usar uh, o sol porque acreditam que o sol é, é, é daninho para nós, que nos vai advensoar e produzir uh, câncer e, e outros problemas. Não é assim. Uh, nós precisamos do sol para produzir a vitamina D, então as pessoas que querem fazer isso artificialmente e os médicos estão com, muito contentes com isso, porque você tem que ir ao médico receber uma, uma prescrição para a vitamina D. Então, ele te vai prescrever possivelmente 5 mil e 50 mil unidades por semana ou 5 mil unidades por dia. O problema que temos com isso é que. Não sabemos, nenhum médico sabe quanta vitamina D tu precisas. E se você recebe mais vitamina D do, do que precisa o corpo, então esta vitamina D, o excesso, vai interferir com o magnésio. E já ouvistes a apresentação dos minerais e sabes que o magnésio é o, é o mineral mais importante dentro do nosso corpo. E se estamos eliminando o magnésio através de excesso de vitamina D, então eh, podemos sofrer ataques cardíacos ou, ou outras doenças graves. O outro problema é que se não estamos recebendo suficiente quantidade de vitamina D, então já sabemos que a, o faltante de vitamina D com segurança produz câncer. É uma, é uma produção de câncer que já está provado e recomprobado. Assim que nós precisamos da vitamina D. Mas só a pele sabe quanto precisamos. Assim que não podemos deixar de receber o sol para a produção da vitamina D. Bom, vamos a seguir então. Os seres humanos também podem produzir Algumas vitaminas a partir de precursores que se que se comem. Exemplos incluem a vitamina A, produzida a partir da beta-carotina. Ou niacina, a vitamina B3 é produzido a partir do aminoácido triptofano. Nós precisamos comer bons alimentos naturais precisamos comer vegetais especialmente os vegetais porque nos vegetais nós temos muito beta-caroteno e este beta-caroteno é convertido dentro do nosso corpo em vitamina A também é, muita gente são deficientes em vitamina B3 porque é produzida de triptofano e quando eu faço as avaliação avaliações de saúde então eu tenho um escaneador que me indica quanto é, é quanto há faltante de triptofano no corpo é uma proteína o triptofano mas se te falta então vai ter falta de vitamina B 3 assim que também é necessário que nós estemos comendo bons alimentos como as, uh, as verduras. Então vamos a receber todas estas vitaminas. As vitaminas não podem ser sintetizadas diretamente por nosso corpo. Alguns incluem incluem a vitamina K, B1 e folato e B12. Elas são produzidas por bactérias em diversas Partes do corpo. Então, já vimos anteriormente que a K e B são produzidos no intestino, mas também a B12. E a B12 é uma vitamina é, muito interessante. É, os médicos, quando eles estão examinando um vegetariano, então sempre encontram deficiências de vitamina B12. Eu acredito que isto é uma equivocação. O médico não está acostumado a ver muitos veganos ou vegetarianos. Agora, se somos veganos ou vegetarianos, então o nível de vitamina B12 está muito baixo. Mas quem, onde estamos produzindo a vitamina B12? Estamos produzindo no intestino, através das bactérias que temos lá. Eu acredito que o corpo tem um sistema como nivelar a necessidade da vitamina B12. As pessoas que comem carne têm muito altas necessidades de vitamina B12. O consumo de carne, produtos de animal, consome muita vitamina B12. Eu sei isso de uma experiência própria. Porque antes, quando eu estava comendo quase só carne e produtos de animal, então eu uma, precisava de uma injeção de, de, de vitamina B12 cada 2 a 3 a quatro anos, porque o corpo pode armazenar vitamina B12. Mas sempre precisava, precisava as injeções. Agora, tenho já 32 anos de ser vegano. E em 32 anos nunca precisei nenhuma só injeção de vitamina B12. Assim que eu acredito que o vegano precisa muito pouca vitamina B12 e por isso o nível está muito muito baixo porque o corpo não tem nenhuma razão para estar produzindo mais. E também a vitamina B12 está produzida na boca, no nariz, na árvore bronquial e no intestino delgado. Agora, o lugar mais importante destes eh, três ou quatro aqui é o intestino delgado e também se nós estamos comendo produtos de animal com alto conteúdo de de, de de antibióticos então vamos a destruir a nossa capacidade ou a capacidade de nossas bactérias para produzir suficiente vitamina B12 e então se podemos chegar a ter problemas também eu não entendo porque os médicos sempre estão dizendo, se você é vegano, então vai ter deficiência de vitamina B12. Por quê? Se a carne não está suplindo nenhuma vitamina. Os produtos de animal não suplem vitaminas. Possivelmente a, a, a leite, porque ele está agregando, está adicionando a leite a vitamina B12 e a porque quando aquecem eh, no processo de, de pasteurização todas as vitaminas ficam destruídas porque é um processo de aquecimento assim que não sei que os médicos dizem que se você é vegano então tem deficiência de vitaminas porque não está eh, vitamina B12 porque não está recebendo não, os que não estão recebendo são os que, consumidores de carne e produtos de animal, porque lá não tem nada disso. Mas se nós estamos comendo muita, ve, ve, muitos vegetais crus, e estes vegetais estão simplesmente lavados, lá podemos encontrar vitamina B12 também, porque a vitamina B12 sempre está produzida por bactérias que estão descomponiendo a material orgânico. E isso encontramos no solo muito também. Assim que, com um pouco de sujidade que fica na, na, no alfaz, eh, já podemos receber vitamina B12. Depois, as vitaminas se midem em unidades internacionais, se escreve UI, e uh, excepto a vitamina C, esta é medida em miligramos porque nós temos uma alta eh, necessidade, precisamos de quantidades mais altas de vitaminas C. Assim que, hum, vamos a ver então aqui as uh, funções que têm as, as uh, vitaminas. Eu acho que me não, não expliquei antes, ao começo, que nós reconhecemos hoje em dia é, mais ou menos os 13 diferentes vitaminas. E é, também igual como com os aminoácidos que eu falei anteriormente, é, não é um número exato, porque algumas pessoas, alguns cientistas consideram alguma substância também uma vitamina, outros não. Assim que o número das vitaminas existentes pode variar um pouco. Mas quais são as funções das, das vitaminas? As vitaminas são nutrientes reguladores. São catalíticas, promovem e facilitam reações químicas vitais. E uh, nós temos muitas funções químicas dentro do nosso corpo. E uh, não poderiam eh, ser eh, efetivas se não tivéssemos as vitaminas. Porque então seriam processos de, de um tempo muito alargado. E também é. regulam o metabolismo, assistem na transformação de carboidratos e gorduras em energia lembra se que quando estamos estudando a digestão, a, a fotossintese e digestão, que precisamos de vitamina B para digerir, por exemplo, a glicose, que é um carboidrato. É, ajuda na formação de ossos e tecidos. E o mais conhecido, a vitamina mais conhecida nesta área para formar os ossos é a vitamina D. Nós precisamos da vitamina D porque ela coloca o cálcio dentro dos ossos. Assim que se não temos suficiente vitamina D, podemos usar todo o cálcio que nós queremos e nunca vai ser eh, depositado nos ossos quando temos faltante de vitamina D. Assim que eh, a vitamina D é uma vitamina muito importante. Depois prevêm deficiências como pelagra, escorbuto, cegueira nocturna e BRB. O escorbuto, acho que alguns de vocês ainda se lembram disso, bom, não se vão lembrar mais da história, porque sabemos que antes os marinheiros, quando não tinha refrigeração nos barcos, eles só tinham. Como farinha e gordura e, e um, água no barco para eh, satisfazer a fome. Então, neste tempo, eles sofriam escorbuto e muitas pessoas se morriam de escorbuto. Foi um, uh, um médico da Marina inglesa. Que um dia tinha vários pessoas doentes com escorbuto no barco e chegaram a uma isla, e então ele deu a eles laranjas e limão e dois dias mais tarde, mais depois, eh, os marinheiros estavam em pé, estavam comendo, com, completamente curados. Então ele se deu conta que estas frutas tinha que ter alguma coisa que evitava, ou curava a, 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 o escorbuto, e isso foi o começo, a ciência começou a investigar e começou a ser um dos começos do descobrimento da, das vitaminas e as funções das vitaminas. Não são muito, não há, é não há muito tempo que nós conhecemos uh, as vitaminas e a função das vitaminas. Uh, eu acho que isso foi descoberto aproximadamente nos anos 1940, 50, em esta área. Acredito que foi quando se descobriu. Uh, depois também no uh, na área, eh, ou nos, est nos Estados Unidos, quando tinha a grande depressão econômica lá nos anos, anos 30, então eles sofreram muito a cegueira nocturna e beriberi, porque a gente não tinha outra coisa que pão branco e café com, com, eh, com açúcar branco, então não tinha nada de alimentos que, que eh, com um bom conteúdo de, de nutrientes e ficavam eh, deficientes. Agora quais são as fontes das uh, vitaminas? Aqui estamos vendo as fontes mais importantes são os vegetais. Isto está em primeiro lugar, vegetais, depois as, os frutos, as frutas. Depois, os germinados. Possivelmente, os germinados deveriam estar no primeiro lugar, porque os germinados têm uma muito alta eh, quantidade, contêm uma muita alta quantidade de vitaminas. O conteúdo de vitaminas em germinados ou brotos eh, pode ser um 500% ou um 600% do normal que tem o grau. Depois temos graus inteiros, graus inteiros também tem vitaminas. Assim que vemos que todos esses são alimentos que Deus está fazendo. Não vamos encontrar vitaminas em nada que vem de uma fábrica. Possivelmente vai, você vai dizer que não, isso não é certo. Eu estou bebendo suco da fábrica que contém vitaminas contém vitamina C, por exemplo. Isso é o que disse a, a etiqueta, isso disse que isso é o que disse a embalagem, mas tem vitamina C, mas agora vai aprender que é, o que é esta vitamina C que tem lá dentro. Põe atenção e vai aprender. É, agora, cozinhar destrui as vitaminas, exceto a beta-caroteno. O beta-caroteno não se destrui, mas todas as outras vitaminas se destruem quando está cozinhando. Beta-caroteno mais bem se vai fortalecendo, é mais efetivo quando está eh, cocinado. E isto quando a gente come, por exemplo, a pizza, então o, o, o molho de, de tomate que tem. Só isso é saudável. Todo o resto não serve, é lixo. Assim que um, os, eh, vamos a falar agora então dos suplementos. Os, os suplementos podem ser tóxicos, especialmente as vitaminas que são solúveis em gorduras. E estas são a vitamina A, D, E e K. Depois temos outras vitaminas que são solúveis em água, e aqui temos a B e a C. Estas dois são facilmente eliminadas, no entanto, sua absorção e secreção exigem muita energia. Se nós estamos usando estas, estas vitaminas eh, sintéticas, então, o corpo nunca vai reconhecer uma vitamina sintética como um alimento. Os reconhece como um tóxico. Então, se é, estas vitaminas estão é, entram no teu corpo em forma de, de pastilha ou, ou, ou comprimido é, entram no teu corpo, teu corpo e são é, sintéticas, então. Primeiro, o corpo precisa de energia para poder absorver esse, esses tóxicos e depois, quando eh, estão dentro do corpo, precisa muita energia também para jogar fora estas substâncias. Quando são eh, solúveis em água, como a B e a C, eh, o problema não é tão grave, mas quando se trata de de vitaminas solúveis en gordura. Então, esta é uma energia, uma luta para o corpo incrível. Assim que nunca deveríamos usar vitaminas sintéticas. Os suplementos são considerados tóxicos quando tomados em grandes quantidades. São tóxicos, com mais quantidade do que você está usando, mais tóxicos são, mas também quantidades pequenas são tóxicas porque o corpo não reconhece as vitaminas sintéticas como alimentos. Todas as vitaminas são possivelmente tóxicas em altas quantidades. Terapia mecavitamínica parece prometer uma saúde excelente e as Pessoas falsamente arrasam. Se algo é bom, muito será muito melhor. Qualquer nutriente administrado em uma dosis maior do 100% da recomendação diária deve ser considerado uma um fármaco e não um nutriente. Aqui temos dois pontos. Primeiro, a gente acredita que se pouco é bom, muito é melhor. E isso não é certo. Temos de usar tudo em moderação. Também as coisas boas, porque as ou mais bem, as coisas boas temos de usar em moderação e as coisas mal não temos de usar de todo. E depois, quando estamos usando mais de um de uma, uma vitamina maior que a recomendação diária, então já um fármaco não é um nutriente. Minhas vitaminas são sintéticas? Se tu está fazendo esta pergunta, então as vi vitaminas sintéticas contêm ingredientes danhosos. Observe os nomes dos ingredientes no rótulo do frasco. Vitaminas são sintéticas se não estiver escrito que são, que são de origem vegetal. Se apenas aparecem o produto químico e ou, o nome popular, ele é sintético. Revisa os rótulos antes de comprar. Compre produtos com o nome da fonte vegetal ah, na embalagem. Se você está vendo um, um, uma embalagem de, de vitaminas, então, eh, primeiro, não acredito que se deveria usar nunca. Mas se você quer usar, então, usa um, uma vitamina que seja orgânica. E se é orgânica, então tem, há, de, há de estar o um nome do alimento do qual foi feito pode ser vitamina A de zanora, eh, por exemplo, ou vitamina C de limões ou cítricos. Então tem que estar estes nomes lá. Se não está estes nomes lá, então pode estar seguro que o produto é sintético e que então é extremadamente tóxico. É, cuidado. Os suplementos sintéticos geralmente contêm outros ingredientes nocivos, tais como aditivos, conservantes e colorantes artificiais. E estas substâncias são mais tóxicas ainda que a mesma vitamina sintética, porque essas são substâncias terríveis que nunca deveriam entrar no nosso corpo. Lá nos Estados Unidos, nós temos uma organização chamada FDA, que é a Food and Drug Administration, a Administração de, de Alimentos e Drogas, e aqui em Brasil, acho que se chama Anvisa. Nenhuma das duas instituições, ou as duas instituições, têm poucos requisitos para os fabricantes de vitaminas, mas exigem que sejam apresentados no topo da lista os ingredientes com a maior quantidade. Assim que os primeiros ingredientes são os que se encontram em mais quantidade no, uh, uh, no produto. Portanto, se estes ingredientes foram os primeiros da lista, então tem o potencial de ser especialmente danosos, já que existem em quantidades grandes em comparação com os outros ingredientes. Eu acho que isso é, nos dá a entender que não podemos usar nenhum produto desses sem estudar a etiqueta. E, como sempre estou dizendo, melhor não usar. É melhor comer tomate e laranja, ou alface e pepino, que estar mal gastando o dinheiro nestes produtos. Uh, investigações revelam que vitaminas sintéticas são nocivas. A investigação sobre algumas das vitaminas da marca nacional descobriu que tem níveis baixos de determinados nutrientes importantes, e não só, o resultado não só foi que tem quantidades baixas do nutriente que diz que tem o produto, senão também encontraram que muitas vezes nem sequer existe. Há pessoas que usam uma, um comprimido de vitamina C, e depois estão Cinco minutos depois estão. Oh, que eu sinto muita força agora. Eu uso a vitamina C e sinto muita força. Isto é impossível. A vitamina C nunca te vai a dar força. Se tu sentes força depois de usar um comprimido desses, sabe o que é que te está dando a força? Eles colocam lá dentro alcool ou cafeína. E então são estes produtos que te fazem sentir força, mas nunca, jamais a vitamina C. Isto é impossível. Assim que tenha muito cuidado com isso, não é tão bom como tu estás pensando. E como já estou dizendo muitas vezes, os ingredientes que dizem na etiqueta nem sequer estão lá dentro. Mas o problema não é só dos ingredientes que faltam. Mas os produtos químicos que não deveriam estar aí. Por, exemp por exemplo, uma das mais vendidas marcas nas, nos Estados Unidos usa apenas ingredientes sintéticos, incluindo sete diferentes produtos químicos, dissolventes e corantes. Foi descoberto. Que muitas das marcas famosas processam as vitaminas a temperaturas elevadas, destruindo as propriedades medicinais. Porque se nós aquecemos as vitaminas, ficam destruídas. E se eles, no processo da fabricação na indústria, usam. Eh, eh, Temperaturas altas, então não fica nenhuma vitamina viva. E por isso tem comprimidos que dizem vitamina X e não tem a vitamina. Não existe lá dentro, foi destruído na fábrica. E que contém derivados de petróleo, como dissolventes químicos, tais como a etilcelulose. Etil e eram cobertos com cloreto de metileno, um material cancerígeno. Assim que algumas pessoas estão usando estes, estes eh, suplementos, pensando que com isso podem estar de melhor saúde e que podem evitar com isso eh, possivelmente um câncer. Não é certo. Não funciona isso. Não, não te vai ajudar, mas bem, eh, os eh, químicos que têm estes uh, comprimidos podem ser cancerígenos. Em vez de ajudar-te para não ter um câncer, te vai ajudar para ter um câncer. Aqui temos alguns estudos: uh, num estudo onde mulheres grávidas receberam vitamina A sintética, o mesmo foi interrompido devido a um aumento do 400% do defeito de nascimento. Assim que estavam usando vitamina A para ter um melhor, melhor desenvolvimento do, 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 do bebê e então Aumentou um 400% os problemas de, de, de nascimento, problemas de defeitos de nascimento. Isso foi publicado no Jornal de Inglaterra de Medicina em 1995. Aqui temos outro estudo, um estudo feito com homens. Que tomaram 500 miligramas de vitamina C sintética. E deixa-me dizer: 500 miligramas de vitamina C é pouco. A maioria das pessoas está usando mil e mais miligramas de, de vitamina C por dia. E veja o que sucedeu a estes homens, porque estiveram baixo controle médico. Assim se deram conta. Se tu estás usando eh, vitaminas sintéticas, e não está abaixo do controle médico, você pode ter um problema é, grave e, e não vai saber que está desenvolvendo um problema assim. 500 miligramas de vitamina C sintética, todos os dias, durante 18 meses, mostraram sinais de endurecimento das artérias. Então, eles estavam usando a vitamina C para melhor saúde e que estão fazendo? Estão produzindo uma eh, arteriosclerose, porque esto é endurecimento das artérias, é uma arteriosclerose que vai levar-te a um ataque cardíaco. Assim que amigos, temos de ter muito cuidado com isso. Aqui temos o, o Dr. Reuters, eh, o Reuters Health, março de eh, 2000 foi publicado este estudo aqui. Agora, como eu sei que temos algumas pessoas que sempre querem fazer o que eles fazem e que não vão ouvir o que estou recomendando, se você definitivamente quer usar é, comprimidos de, de vitaminas, bom, é a tua decisão, e aqui te vou dar uma pequena ajuda para saber se você sequer pode digerir estas uh, estes uh, comprimidos ou não, porque lá nos Estados Unidos, nas fábricas onde estão recebendo as águas pretas das das casas e onde eles estão filtrando as águas para produzir água potável e o outro que vai para a a, a, a sujidade que vai para eh, a fermentação e, e uh, para convertir em composto. Então, em estas fábricas, eles falam de tijolos de vitaminas, porque eh, eles formam como tijolos que não, são não se dissolvem em nada. E então a gente está usando estes comprimidos, igual como eles estão eh, eh, tomando isso, assim sai. Atrás e, e, e não faz nada em corpo. Isso seria melhor ainda, porque se são dissueltos eh, e são sintéticos, então eh, são tóxicos. Ok, então, se você quer saber se, é, se pode digerir um comprimido ou não, então usa um copo eh, de, de água. Toma um copo de água morna. Adicione. 8, 8 colheres de sopa de vinagre branco destilado para simular o ácido do estômago e coloque o, tablet, o tablete de vitamina eh, dentro do copo. Quanto tempo vai levar sua vitamina para dissolver? Se dissolve por completo, as vitaminas devem dissolver-se em sua maioria dentro dos primeiros 15 minutos. Assim que um copo de água, oito colheres de vinagre branco, e então você vai colocar lá dentro a tableta de vitaminas que tem, e espera 15 minutos, se aos 15 minutos está majormente dissolto, então você pode digerir. E se não, então já sabe que tem um produto que nem sequer pode digerir. Agora, é melhor que pode digerir ou não? É difícil saber, porque se digere, então o, os, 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 as vitaminas sintéticas entram no teu corpo e começa a ser um grande problema, porque são, o corpo as reconhece como tóxicos. Assim que, amigos, só te puedo eh, recomendar que uses os alimentos como Deus os faz usa vegetais frutas e grãos inteiros e nozes para que tu podes receber dos alimentos todos os nutrientes que você precisa e também de é, desta forma teu corpo fica com a capacidade de poder Extrair os nutrientes necessários do alimento. Por favor, deixe de gastar dinheiro com eh, os, uh, os suplementos nutricionais. Coma bons alimentos e então vai estar de muito melhor saúde. Até a próxima e que Deus te abençoe.